O jeito cigano de viver a vida. Cada um tem o seu. Cada um tem a sua forma, cada um tem a sua cultura, mas todos nós aprendemos um com os outros. E o que nós temos a aprender com esta legião de espíritos livres, que são os ciganos? Nós vamos falar sobre isso no dia de hoje. Hoje é domingo, domingo, que nós estamos em plena comemoração à Slava Sarakali, este espírito que é a padroeira dos ciganos. Fica aqui conosco. Madrugada com Deus. Do Templo Espiritual Maria Santíssima. Aproximando a espiritualidade de você. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada a você. Estamos apenas começando o domingo. Domingo que nós estamos aqui nesse lugar sagrado. Para nós é um lugar sagrado. É sim, um santuário. Um santuário por quê? Porque é um lugar onde as pessoas dedicam a sua fé. Mas não uma fé apenas teórica, mas uma fé prática. Pois desde o início esse lugar, ele atraía as pessoas de fé para trabalhar no propósito em comum. Qual é o propósito? Preparar um ambiente para socorrer pessoas encarnadas e desencarnadas. Então, desde o início da formatação desse espaço aqui, que hoje é o Santuário de Sarakali, nós trabalhamos muito, muito. Literalmente, o suor pingava nessa terra. Por isso, podemos afirmar com toda segurança que é um lugar sagrado. E, dando continuidade, quando se formou pela primeira vez um ponto de energia que for ali a gruta, já preparando para que logo depois fosse construído aquele monumento que fica lá na colina, tá vendo? Lá na colina, ali é o monumento a Sarakali. É assim, o mirante a Sarakali. Então, todos esses movimentos que foram feitos, essas campanhas, elas atraíam as pessoas que têm o mesmo propósito, exercer a sua fé nesta cultura tão bonita que é a cultura dos ciganos, a cultura da libertação. Liberto não significa irresponsável, mas liberto significa livre de preconceito, livre de cobranças, de hipocrisia. Liberto é isto. E este povo, essa cultura cigana, nos trouxe essa liberdade. Liberdade com toda a responsabilidade que cabe àquele que quer exercer esse poder de ser livre, respeitando o próximo. Então esse espaço, ele foi criado para você que tem essa vontade de exercer a sua liberdade com muita responsabilidade e muita fé. Sim, a palavra liberdade está vinculada à fé, sim. A palavra liberdade está vinculada à fé. Claro, uma pessoa livre, ela tem sim a fé determinada na mente dela para aquilo que ela quer. Então, nós convidamos a você, fique conosco, venha conhecer o Templo Maria Santíssima, venha conhecer o Santuário de Sarakali. Vamos fazer a nossa prece? Vamos passar a palavra a um espírito, gitano, né, como eles dizem, gitano, um espírito cigano que vai nos contar um pouco da trajetória dos ciganos. Mas antes, vamos falar com Deus. E como sempre fazemos, com todo o fervor de nossa fé, nós elevamos o pensamento a Deus, pedindo que não nos falte, Senhor, a paz, a sabedoria e a força, pois queremos olhar o mundo com os olhos cheios de amor. Queremos a paciência, a compreensão e a prudência. Queremos ver além das aparências os teus filhos, Senhor, como tu mesmo os vês. E assim, não vê senão o bem que há em cada um deles. Fecha os nossos ouvidos a toda calúnia. Guarda, Senhor, a nossa língua de toda e qualquer maldade, para que somente de bênçãos se preencha a nossa alma. Que sejamos tão bons e tão alegres que todos aqueles que se aproximarem de nós
sintam a Tua presença. Reveste-nos de Tua beleza, Senhor, para que no decorrer deste dia que amanhece, nós Te revelemos a todos. Que assim seja. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Olha, hoje é a continuação da Eslava Saracales. Domingo, hoje é domingo. Ontem nós tivemos aqui um encontro de muita fé. Tivemos a abertura da mandala, tivemos sim a peregrinação, a palavra dos espíritos, o atendimento, como sempre, da espiritualidade a todos. Fora realmente de muita manifestação de fé. Hoje continuamos sim com a apresentação dessa cultura cigana. Muitas apresentações, sim, bailados, também a fogueira e muita mensagem espiritual. Então, continua nos acompanhando porque nós vamos sim trazer tudo o que aconteceu para você que já acompanha aqui o Templo Maria Santíssima já há algum tempo. E você que é novo e gosta dessa cultura cigana, fica aqui conosco. Mas vamos ouvir o que diz um espírito cigano sobre quando eles estavam aqui no plano carnal e viviam o preconceito de muitas sociedades que não conhecia, mas julgava os ciganos como sendo pessoas ruins. Presta atenção nas palavras e no esclarecimento deste espírito, Juan Domingues. Toda a nossa história nesta terra como gitanos, fomos perseguidos. Sim, muitos criavam histórias sobre a nossa vida, como hoje é dito, calúnias, mas não nos preocupávamos com isto. Não ligávamos. Ao chegar em um povoado, uma comunidade, as pessoas ficavam assustadas, pois já tinham ouvido falar que os ciganos eram isto, eram aquilo. Mas era a oportunidade que nós tínhamos de mostrar quem verdadeiramente somos. Chamávamos atenção? Sim. Por querer? Não. Mas por exercer com toda a liberdade a fé que nós tínhamos. Isto não era comum. Havia ritmos ou rituais que as pessoas faziam obrigatoriamente, porque tinha que ser assim. Havia uma imposição por parte de determinada igreja, crença, e nós exercíamos a nossa livres, totalmente livre de imposições. As pessoas se sentiam mais à vontade, pois elas queriam também esta liberdade. Elas queriam, sim, praticar a fé, mas sem imposição. Mas com liberdade de expressar o que verdadeiramente sentiam. Aos poucos, as nossas atitudes faziam com que as pessoas começassem a pensar, a analisar, a enxergar os gitanos diferentemente. Após todo aquele ritual de fé, nós íamos bailar. As gitanas bailavam, não? Os homens usavam das suas experiências com os instrumentos musicais e fazíamos um bailado muito alegre. Muitos passavam olhando de cara feia, mas os outros gostavam daquela alegria e vinham até nós. Aos poucos começavam a se soltar e viam que aquilo que falavam dos ciganos não condizia com a nossa alegria, com a nossa espontaneidade, pois convidávamos a todos para fazer o mesmo. Vamos bailar, estamos felizes, acá estamos com a presença de Deus, com o propósito de sentir Deus em nosso coração. Então vamos bailar, por que não? Porque para falar com Deus temos que ser carrancudos? Porque temos que ser receosos? Não,
somos expressivos, vamos expressar quem somos, pois Deus nos conhece. E as pessoas gostavam daquela ideia. E assim, íamos mudando em cada povoado, em cada cidade, em cada comunidade, a visão que as pessoas tinham dos ciganos. Nunca nos preocupamos com o que diziam de nós outros, não. Nunca perdemos tempo para desmentir nada, pois o que é verdadeiro é forte, por ser verdadeiro. E a força da verdade, ela permanece, mesmo diante de todas as mentiras que possam inventar, pois a verdade não cai. Obrigado, Juan Domingues, obrigado, obrigado. É muito bom entender e ver o lado, a explicação do cigano que passou por estes preconceitos. Onde eles chegavam, as pessoas já tinham ali uma ideia preconcebida devido a calúnias, fofocas, e eles chegavam e mostravam que não era nada daquilo. O que eles tinham era essa alegria pela vida, essa satisfação de interagir com a natureza. Sim, quando você baila, você não está fazendo uma interação com a natureza, você está bailando, você está ali, ó, movimentando o seu corpo com a energia que paira no ambiente. E você muda essa vibração. Por isso que os espíritos sempre convidam as pessoas para bailarem em casa. Tá certo? Não foi maravilhoso você ter esse outro lado da visão cigana? Não é maravilhoso? Você sabe que esse mesmo espírito, Juan Domingues, uma vez ele contou um caso, né, como dizem os mineiros, um causo bem interessante, que eu acredito que encaixa muito bem com a história que ele trouxe agora, né? Ele disse para nós que quando eles chegavam numa cidade, eles não tinham dinheiro, não tinham porque não tinha ali um trabalho remunerado, mas eles chegavam ali na cidade, eles montavam um acampamento, eles precisavam de mantimentos, né, para se sustentar. E o cigano, esse que acabou de falar, ele disse para sua digníssima companheira: eu vou na cidade para comprar mantimento. Ela olhou para ele e falou: mas como, se os nossos recursos acabaram? Nós não temos dinheiro, né, no caso. Ele falou assim: olha, está tudo aqui, o dinheiro está aqui, não se preocupa que eu vou buscar o que a gente precisa. Pegou a lista e foi até lá. Chegando num ambiente, no armazém, né, ou como se fosse um mercado, um supermercado, uma mercearia, ele entrou e começou a pegar. Já foi estranho, porque aquele cigano vestido todo colorido, entrando, o dono já ficou ressabiado. Eita, meu Deus, quem será? Ele e o seu amigo, né, um colega dele. Eles entraram e ele pegou todos aqueles mantimentos que precisava, colocou no balcão do homem e olhou para ele e disse assim: eu preciso desses mantimentos, mas eu não tenho dinheiro. O cara já se assustou, como se fosse assaltado, né? Aí ele disse assim: eu tenho uma proposta a te fazer. Observei que seu comércio precisa de manutenção. A prateleira está ruim, a placa lá fora, a porta não está fechando direito, não está abrindo direito, e muitos detalhes eu vi que é preciso arrumar. Eu sou um marceneiro, eu arrumo todo o seu comércio, e se você gostou do que eu fiz, você me cede esses mantimentos, tá bom? Aí o cara olhou, aí ele ainda disse assim: olha que detalhe, se até o término do meu trabalho você não vender o dobro do que você vendeu ontem, você não precisa me pagar nada e eu não levo nada. Vamos fazer esse acordo? O cara olhou e falou assim: ah, vou ganhar desse trouxa. Maravilha, tá bom, fechado. A primeira coisa que ele fez foi ir na porta do comércio, e tinha uma placa em cima, ele deu um jeito de subir, então ele ficou no alto, todas as pessoas daquela comunidade começaram a observar: quem é aquele cigano subindo no comércio do seu Manuel? Meu Deus, o que, que ele vai fazer? Vai roubar, vai isso, vai aquilo? E a curiosidade instigada nas pessoas fez com que elas fossem nas suas casas, pegassem os seus dinheirinhos e com justificativa de comprar para saber o que era que estava acontecendo. E nisso, muitos entravam e saíam, e o dono foram ali vendendo. E o cigano fazendo o que ele combinou. Arrumou a porta, arrumou a placa de entrada, arrumou a prateleira. No término, ele chegou para o comerciante e falou: e aí,
Você vendeu como nós combinamos? O comerciante, com aquele sorriso, disse: eu nunca tinha vendido tanto em um dia em tão pouco tempo. Pode levar isso e leva o dobro. Ele falou: muito obrigado. Pegou os seus mantimentos e fora para casa. Moral da história: onde está o dinheiro? No bolso ou na cabeça? E aí, bolso ou cabeça é onde se guarda dinheiro? Hã? Eu te faço essa pergunta. Isto é um conhecimento, uma liberdade, uma segurança, uma fé que faz com que a pessoa, mesmo sem aqueles recursos na mão, ela sabe que ela é capaz de obter. Então fica aí essa referência para nós. Mas continuamos então com a palavra do cigano Juan Domingues. O que tu queres? Melhorar? Expresse a sua fé. Seja verdadeiro. Não queira agradar os outros. Não queira fazer as coisas para receber elogios de ninguém. Não queira fazer as coisas para que os outros fiquem bem com você. Seja verdadeiro. Seja verdadeiro com o que tu sente, com o que tu pensas, pois assim a sua verdade permanecerá. E a sua verdade irá contagiar a quem precisar, a quem realmente estará do teu lado o tempo todo, a quem verdadeiro será com você. Não os falsos, pois os falsos vão se irritar, pois os falsos só querem que você seja o mesmo, que vista uma máscara e finja ser quem você não é. Mas os verdadeiros vão gostar de você, porque você vai expressar o que é, os seus defeitos, as tuas falhas, mas a sua qualidade, a sua verdade. Pois é essa verdade que faz com que você tenha toda a condição de alcançar o que queres. Pois torna-se uma pessoa confiável. Torna-se uma pessoa que tem crédito. Crédito, pois não é falso. E começa a alcançar todos os corações pela expressão da verdade, pela confiança que você tem em Deus e que você passa para todos que estão ao seu redor. Obrigado, meu amigo Juan Domingues. Eu tenho assim uma gratidão muito grande por este espírito, por toda a falange de ciganos espirituais, por toda a falange que atuam na casa de Maria, por toda a falange que atua nessa bendita seara de Maria Santíssima. Só tenho a agradecer, desde o nosso irmão Adolfo Schutz, a todos esses irmãos, como também ao dirigente desta casa, Gilberto Rissato, por acolher a todos nós e nos dar essa oportunidade de ter esse conhecimento. Só tenho a agradecer. E a melhor forma de gratidão é você colocar à disposição o pouco que você tem, ou tudo que você tem. No meu caso, eu me coloco à disposição desta seara, porque eu recebo muito mais, por mais que eu me doe, eu recebo muito mais. Então, só tenho a agradecer, agradecer de coração a este povo cigano, só tenho a agradecer de coração a tudo que eu recebo dessa bendita casa. Hoje é um dia especial, domingo que é da família. Aqui nós estamos reunidos em nome deste amor chamado Deus, em nome deste amor chamado Maria Santíssima, Saracali, para nos reunir por fé e poder sim comemorar a vida, comemorar o amor, comemorar a solidariedade, pois ontem foi emocionante a homenagem que fizemos e a emanação de fé, de oração, de vibração, de amor ao povo gaúcho que passa por esse momento de turbulência. Então, fora muito emocionante mesmo. Só tenho a agradecer de coração. Mas vamos lá, vamos ouvir, vamos passar aqui a palavra agora ao nosso amigo Paulo de Moraes, que fala também,
que é tão importante quanto da Bíblia Sagrada, conhecer a Bíblia. Certo, Paulo de Moraes? A palavra, meu irmão, agora é sua. Vamos dar continuidade aqui ao nosso passeio pelos livros do Antigo Testamento, ou Velho Testamento da Bíblia Sagrada. Ainda estamos vendo os livros históricos desta parte da Bíblia. Agora, o livro que consta apenas da Bíblia Católica. Então, se você tiver aí a Bíblia Protestante, você não encontrará este livro. É o livro de Tobias, com 14 capítulos. O herói da história, que dá nome ao livro, Tobias, é um jovem da tribo de Neftali, que vive exilado em Nínive, capital da Assíria, com seus pais. O livro inspira-se nos modelos bíblicos patriarcais, propõe uma ideia elevada do matrimônio e mostra como Deus recompensa os que se mantêm fiéis. Este livro, como já dissemos, consta apenas da Bíblia Católica. E outro livro, que também só consta da Bíblia Católica, é o livro de Judite, com 16 capítulos. Não é uma obra histórica propriamente dita, mas a livre composição com fins didáticos, com uma mensagem de esperança baseada na fé. O seu autor é desconhecido. E a época de composição do livro é metade do século II a.C., no contexto da perseguição de Antíoco IV. Depois temos o livro de Macabeus, livro Macabeus I e Macabeus II. Macabeus I, com 16 capítulos. Macabeu, que significa martelo, aliás, você sabia disso? Que Macabeu significa martelo? Martelo você sabe o que é, né? Então daí já faz uma ideia de quem deve ter sido esse Macabeu. E é um apelido dado a Judas, não Judas que foi discípulo de Jesus, mas um Judas bem anterior. E esse apelido, Macabeu, foi estendido também a seus irmãos, daí Macabeus, por causa da valentia com que lutaram contra os exércitos pagãos durante a perseguição ao judaísmo. Perseguição que foi decretada por Antíoco IV Epifanes, cujo povo dominou a Judéia desde 200 até 142 antes do Cristo. Certo? O autor não é conhecido, mas é provável que seja um judeu palestino que escreveu depois de 134 antes do Cristo, mas antes de 63, porque em 63 os romanos, sob o comando de Pompeu, anexaram a Palestina. O livro conta fatos ocorridos em sua época e cita documentos oficiais, portanto, sua narrativa merece crédito. Já o segundo livro de Macabeus tem 15 capítulos, e não pense você que é a continuação do primeiro. Não, não é a continuação do primeiro livro, mas o resumo, redigido também por autor desconhecido, de uma obra em 5 volumes, que não chegou até nós. E esta obra foi escrita por Jasão de Cirene, cujo tema central é a figura de Judas Macabeu. Os fatos ocorreram num período de apenas 15 anos, de 176 a 161 a.C. O livro demonstra uma evolução notável das crenças sobre a vida futura, falando claramente da ressurreição dos mortos, das penas da vida futura e da oração pelos defuntos. Interessante isso, né? É bom você dar uma
folheadinha aí nesse livro, uma lida, tá? Para conhecer essas histórias. Mas lembre-se, é preciso ter em mãos a Bíblia Católica, porque esses livros estão apenas na Bíblia Católica, não estão na Bíblia Protestante. Obrigado, Paulo de Moraes, obrigado de coração, obrigado mesmo. Olha, todos vocês que estão nos acompanhando desde cedo, desde cedinho, você que ainda não dormiu, que as vibrações desse ambiente chegam até você, você que nos acompanha em qualquer horário, que essa energia deste ambiente possa te contagiar, para que você mantenha a sua serenidade, para que você não perca o seu equilíbrio. Olha, a pedido dos Espíritos, nós falamos para você, preste atenção, essa palavra é para você. Não perca o equilíbrio. Trabalhe para que não seja provocado, e se for provocado, não caia na provocação. Não discuta, não perca a paciência, não se exalte, não estoure, não rode a baiana, não importa a palavra dita, não importa a forma de expressão do desequilíbrio. Não deixe que o desequilíbrio tire de você a sua administração da vida, dos pensamentos, das atitudes. É muito importante, pois aquele que quer sugar de você, roubar de você, controlar você, vai agir para tirar a sua paciência. Então fique atento, tá certo? Obrigado por você estar aqui conosco. De coração, só tenho a agradecer. Muito obrigado, tá bom? Amanhã estaremos de volta e continuamos com a campanha aí, ajudando lá nosso povo brasileiro, nosso povo gaúcho. Amanhã estaremos de volta, está aqui o QR Code, está aqui o Pix. Fique à vontade. Que a paz de Deus, que a paz do Cristo e de Maria Santíssima esteja agora e sempre em nossos corações. Salve Jesus, salve Maria Santíssima.